Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao Bahia Energy Hub. Eu sou o Marcos Eduardo de Oliveira, um dos idealizadores aqui do Bahia Energy Hub. A gente é o primeiro hub de inovação dedicado a energias renováveis, com o objetivo de gerar novas soluções e negócios entre startups e corporações. Esse é o nosso meetup semanal para discussão de assuntos voltados ao setor de bioenergia. Hoje, com muita alegria, vamos receber o César Fayad Neto para falar um pouco sobre gestão de ativos agroindustriais. O Fayad é sócio-diretor da Otimiza, com atividades voltadas à gestão de ativos no segmento agroindustrial, biofuels e energia. Foco na mensuração de risco, redução de custos operacionais de unidades existentes e dimensionamento técnico, econômico e financeiro de novos empreendimentos. Também vamos ter aqui o Otávio Valsec, o Vico, que é coordenador da MTA, onde o Fayad é professor, e um dos idealizadores aqui do Bahia Energy Hub junto comigo, e os nossos convidados aqui, as pessoas que vão ajudar a contribuir nesse bate-papo. Lembrando que é um bate-papo realmente, então fique à vontade de interromper, fazer comentários, questionar, fazer considerações, para poder extrair o máximo aí dos nossos palestrantes, dos nossos convidados, e que vocês possam levar isso no dia a dia do seu trabalho. Tá? Se tiverem alguma dúvida, vocês podem colocar no chat ou levantar a mão que estiver aqui no Teams. Quem estiver nas nossas redes sociais, coloque no chat e eu faço as perguntas aqui para o Fayad. Tá bom? Fayad, obrigado realmente pela sua presença. Gostaria que você fizesse uma introdução aí, falasse um pouquinho de você e depois também falasse um pouco desse mundo aí de gestão de ativos, onde você é mestre e já deu uma aula fantástica gente lá no PQ, e poder a gente iniciar esse bate-papo. Obrigado. Bom, todo mundo escutando aí, né? Boa noite a todos aí, sejam bem-vindos, obrigado pelo convite aí, sempre um prazer estar com vocês, aí seja dando aula lá no MTA ou através aí de um bate-papo informal, né? É sempre muito bom trocar ideias. Bom, como o Marcos falou, né, não estamos aqui para falar nem fazer nenhuma apresentação, nenhuma palestra, né? Na verdade, é só colocar um pouquinho de pólvora aí na conversa, né? E sair de lado para ver o bate-papo e os questionamentos que vão surgindo, né? Para quem não assistiu ainda a nossa aula, né? Eu vou dar uma breve explanação aí. Nós somos especializados, a Otimiza, que é a minha empresa, é especializada em gestão de ativos. E a gente entende por gestão de ativos tudo aquilo que possa gerar valor para a empresa, né? Seja materiais, equipamentos, sejam conhecimentos através de pessoas e até atitudes, né? Porque muitas vezes tem muitas empresas que têm conhecimento, têm treinamento até, mas não conseguem colocar em prática. Então, o que a gente enxerga como agregação de valor para nós é a gestão de ativo da empresa, né? Falamos já durante as aulas aí, né, que gestão de ativos, do nosso ponto de vista, ela vem muito antes aí do que foi definido na PAS 55 mil, né? Ela já vinha há muito tempo atrás, porque em algum momento a gente já havia entendido que tinha que acabar com esse, com essa, vamos falar aí, com esse estereótipo da manutenção, do homem de manutenção, de estar sempre correndo atrás de problemas, né? Então, isso já foi uma reversão que vem desde os anos 90, né? Essa norma saiu, acho que foi em 2005 ou 2006, né? Mas bem, desde os anos 90 a gente já vinha mudando essa nomenclatura para gestão de ativos. E aí, para felicidade, né, essa visão não foi só nossa, foi, você vê que lançaram a norma e tal, então teve um movimento nesse sentido, né? Então, gente, o que que a gente vê de mais característico e problemático no setor na gestão de ativos, né? São projetos muitas vezes isolados, atitudes isoladas e desconectadas de um contexto global agroindustrial.
Nós somos um segmento aí agroindustrial que precisa trabalhar numa cadência. Então, não adianta nada a gente melhorar muito a indústria ou muito a agrícola se não tiver uma sintonia, não tiver a cadeia casada, né? E nisso a gente é muito crítico, porque vemos com muita frequência esse tipo de coisa. Uma empresa que às vezes tem um gerente, um diretor agrícola forte, que investe muito na agrícola, e na indústria, às vezes, o setor é mais fraco. Ou um dono que tem uma simpatia, às vezes, por um lado ou por outro, né? Então, por que a gente acha que esse descasamento é problemático? Porque é um desbalanceamento, né? De repente, você tem uma alta produtividade, você tem um alto rendimento numa área e na outra tá capenga, né? Você, por exemplo, gera um valor enorme na cana, às vezes, e vai, na hora de extrair, você bota tudo a perder, né? Então, isso é um dos principais problemas que a gente tem visto no setor, né? Por favor, vão me interrompendo aí, novamente é um bate-papo, não é uma palestra isso, né? Outro problema é essa pandemia veio confirmando também isso, né? A gente está numa geração, né? Isso é uma tendência mundial, não é uma crítica, a gente tem que aproveitar as ondas conforme elas surgem, né? Mas a gente está numa onda de informatização com uma intensidade nunca vista antes, né? Então, essa informatização tem uma série de coisas muito positivas, né? Mas tem um lado perverso também, né? Que é o lado da perda de sensibilidade do campo. Isso está acontecendo com muita frequência. Pessoas que conhecem números muito bem, mas no campo... Um dia, se tiver um blackout, gente, de TI, que falam que a nova pandemia vai ser essa, né? Não vai ser mais um vírus, mas vai ser um vírus voltado à TI, né? Então, se a gente ficar sem controle, tem muita usina que não vai conseguir operar, né? Porque perdeu totalmente a sensibilidade da operação em várias empresas. Não estou falando de todos. Tudo a gente está generalizando, né? Mas, no fundo, isso é lógico que não é generalizado. Tem as empresas que mantêm aí seu treinamento muito vivo de campo, etc., né? Eu acho que, como introdução, a gente poderia falar isso, Marcos. Legal. E aí, puxando as questões, né, os temas para discutirmos. Vou puxar uma aqui, depois o Vico faz, aí o pessoal também faz. Você já falou um pouco aí no início, né, que existe uma grande confusão na minha visão, e eu queria que você desse a sua ainda, quando a gente fala de gestão de ativo, pensa de equipamento, né? Pensa de uma máquina, equipamento. Você já falou aí que não é só isso, né? Ativo é bem mais complexo que isso. E como que tá, como que você tem visto o setor superenergético, né? Se tem realmente mudado essa cultura dentro do setor, e fazer um comparativo também do setor com outros setores, que a gente sabe que se trafega em outros setores também, para saber se o setor ele está muito atrás do restante dos outros setores no Brasil, ele está à frente, como que ele está? Faz um paralelo aí para a gente, tá? Bom, são muitas questões simultaneamente aí. Se eu esquecer de alguma resposta, você me dá um toque, tá? Vou começar de trás para frente, né? Bom, nós tínhamos um setor muito atrasado, eu diria uns 30 anos atrás, né? Estávamos muito atrás de diversos outros setores, siderurgia, aviação, que é o principal gestor de ativos do mundo, né? Etc. Mas, nesses últimos 30 anos, o setor ganhou muito espaço, muita massa intelectual, né? Porque a gente está falando da importância do conhecimento tácito, aquele conhecimento de campo, mas não é para supervalorizar isso também, né? A mescla é que é a grande inteligência, né? Você avançar sem perder o conhecimento tácito. Essa que é a grande inteligência, né? E o nosso setor,
ele tem uma vantagem que é muito interessante, né? Que é a sazonalidade. Então, você está aí 8 meses trabalhando que nem louco numa safra, daqui a pouco 4 meses numa dinâmica totalmente diferente, né? Isso nos dá uma expertise, uma visão, uma esperteza que os outros setores não têm, né? A gente estava falando aí, né, um pouquinho antes na introdução, o que que acontece hoje, né? A gente consegue ser generalista e especialista ao mesmo tempo de uma série de coisas, né? Isto não é comum em outros setores, né? Quando você fala de vamos ver a viabilidade de um projeto, você tem que chamar o financeiro e tal. Não que a gente não faça isso no nosso setor, a gente vai fazer a mesma coisa, vai avaliar técnica, economicamente, financeiramente, um determinado projeto, mas o nosso estágio de avanço em relação aos outros setores, nesse sentido, é muito interessante. Você já vai com o bolo pré-pronto para o financeiro, né? Você já tem um negócio pré-feito mais avançado. Isso graças a essa visão holística que o setor nos proporcionou, né? Todo homem de produção, por mais que não seja um especialista em manutenção, no nosso setor ele vai conhecer de manutenção. Entendeu? Todo homem, nossos homens, pode ser industrial, inclusive, ele vai conhecer um pouquinho de clima, né? De sazonalidade, de quando fazer uma parada, qual a oportunidade. Então, nós avançamos muito nesse sentido, né? E com o advento da automação, que barateou muito e propiciou a gente tá fazendo as coisas aí de uma forma bem avançada, né? Em tempo real, monitoramentos em tempos reais, controles em tempos reais, isso fez com que o setor avançasse muito. Então, eu diria o seguinte, hoje, setor como um todo tem muito a evoluir, mas eu diria o seguinte, dividiria em 3 partes aí, 1/3 de gente e de empresas que estão muito avançadas, estão na vanguarda, 1/3 de gente que está muito atrasada, está sendo incorporada por outras empresas, e 1/3 intermediário aí que está indo conforme a dança, né? Então, tentando concluir essa questão aí, não estamos devendo nada para ninguém, o que falta é mais sistematização, justamente por conta esse conhecimento genérico, esse conhecimento tácito dentro do nosso setor, ele faz com que a gente não seja, por exemplo, numa orquestra você tem o violinista, né? Pô, o cara só toca violino a vida inteira, né? É lógico que o cara vai ser melhor violinista do que um cara que toca bumbo, toca violão, toca piano e tal, porque o cara é especializado. Agora, até que ponto a especialidade é salutar? No nosso setor, eu vejo como um mundo fantástico, instigante, e não está devendo nada para ninguém, inclusive para a mineração, que antigamente era o nosso assim, ponto de referência. Hoje nós estamos bem à frente, inclusive, parelhado aí com papeleiro, grupos de mineração, etc. Bom, essa foi a primeira questão que você falou, né? Eu não sei se alguém tem aí algo a complementar, discordância. Não é pecado discordar, né? Inclusive, é legal, toda unanimidade é burra, né, Max? Segundo... O grande filósofo. Então, vamos discordar também, gente. Por favor, independente de discordância ou concordância, é importante aí complementos, né? Você quer falar alguma coisa? Vou. Bom, a história é um pouco longa, mas o MTA começou em 2007, né? Primeira turma. Na realidade, a primeira turma foi em 2006, lá em Araras, depois nós saímos, Catanduva, Sertãozinho, Piracicaba, e vem vindo desde 2006 ininterruptamente. Então, são 15 anos aí.
E na época, no início do MTA, não tinha disciplina de gestão à vista. Tá? Uma vez eu conversei com o pessoal da Dedini e eu não me lembro quem foi. Eu falei, o que vocês acham de introduzir no curso uma aula para falar, olha, esse equipamento está obsoleto, ele precisa ser reformado, precisa... Aí eu não me lembro quem, que acho que o Livério, na época, ele falou, olha, isso é uma área de gestão de ativo. Né? Então, agrônomo que sou, e velho, eu nunca tinha ouvido falar gestão de ativo. Né? Aliás, essa moçada, às vezes, eles vêm com uns termos que a gente não sabe. Já falei, já contei história. Eu sou um exemplo vivo. E a cores, eu sou um spin-off. Né? Eu achava bonito o termo, mas enfim... Aí, de repente, nós fomos, participamos de um projeto junto com a Raizen, que foi uma coisa muito legal, época do Stuck. Para quem não sabe, a Raizen foi o primeiro grupo a ter um gerente agroindustrial, um diretor, um superintendente agroindustrial. E foi essa ideia é uma... Sempre foi uma... Um sonho que a gente tinha para terminar aquela discussão. Né? Eu mando matéria-prima boa, você não sabe extrair. O cara me diz, pô, eu estou fazendo milagre, porque o que está entrando aqui é só porcaria. Enfim, e aí nós montamos, então, um programa de capacitação para pessoas, colaboradores recém-contratados. Tanto, eram 100 pessoas, eu lembro, foi ousado. 60 pessoas da área de indústria e 40 da área agrícola. E o pessoal da indústria foi, além de conhecer o processo como um todo, eu me lembro que tinha pessoas que trabalhavam na fermentação, e mais ou menos vem ao encontro do que o Fayad falou, ele não sabia como é que funcionava uma moenda. Ele não tinha noção que a vida dele inteirinha sempre foi na fermentação. E assim, vários exemplos. Então, esse pessoal, além de ter uma noção, vamos dizer, não com muita profundidade, mas uma noção mais caracterizada do processo industrial, eles também foram se inteirar dos problemas que acontecem na agrícola. Coincidentemente, lembro que numa situação teve chuva e estava aquela carreta de 70 toneladas que ela se atolou-se. Porque se atolou é uma coisa, atolou-se, ou seja, as 50 rodas da carreta estavam embaixo da terra. E o pessoal falou, putz, é verdade, né? Enfim. E foi muito bom isso aí. E na programação existia uma visita à Dedini, né, Fayad? Você lembra disso? Boa, como não? Tá. Bom, nós levamos, então, a classe para fazer essa visita à Dedini. Terminou a aula, eu falei, putz... O MTA está perdendo tempo, porque esse é um assunto, e aí, Fayad, eu vou tocar num ponto que até hoje eu não esqueço. Essa aula foi de gestão de ativos, que até então não sabia o que era, e ele me explicou, contou toda a história da aviação. Pô. Eu falei, não, isso aí tem que entrar na grade curricular do MTA, que ele realmente é primordial. Mas uma coisa que me chamou a atenção, eu queria saber se esses números continuam hoje em função de que há uma certa diversidade hoje no parque sucroenergético, que a utilidade do ativo, ou seja, o ativo de uma usina, tá, da indústria, que basicamente a gente tem noção da agrícola, mas a nossa área é indústria, estaria em torno de 23% ou 25%. Eu falei, putz, ele falou, então você tem um dinheiro empatado para trabalhar durante alguns meses do ano, e o resto, o que você faz? Você desmonta, recupera, monta. Agora, isso aí custa dinheiro. A gente precisa otimizar, e aí vem uma outra coisa que eu descobri que não faz muito tempo, que a empresa dele chama Otimiza, justamente em função de que, pô, o cara investe uma fortuna num equipamento que ele tem uma utilidade basicamente de um terço do tempo.
E eu queria saber, com o advento aí de isso aí foi logo no começo das usinas investirem em cogeração, já tem algum tempo, né, Fayado? Enfim, mas não cheirou nossa aqui na conversa ainda. Então, esses índices, eles continuam tão baixos ou já houve uma melhora, já houve uma conscientização por parte dos empresários na otimização dos ativos? Então, o que que acontece, né? Vamos voltar lá então na década de 90, né? A gente tinha disponibilidades aí industriais, 93, 94, a gente achava que era um excelente número, né? A gente achava que números ruins eram abaixo de 90%, né? 88, 89. Então, o patamar de exigência, o patamar de performance do setor melhorou muito, né? Agora, a gente não pode esquecer que isso é um item de um cenário enorme, né? Esse é apenas o primeiro item, né? A disponibilidade. Mas a gente tem a questão de dimensionamento de equipamentos, né? E aí, nesse ponto, a gente dá um banho no mundo, né? Os equipamentos do Brasil, a gente tira leite de pedra, né? Você compra uma moenda e com uma capacidade nominal, e você daqui a pouco faz ela produzir o dobro, né? Que é o segundo item, né? Quer dizer, uma coisa é você não parar, a outra coisa é em que ritmo você opera aquele equipamento que está rodando, né? Enquanto rodando. Então, no ritmo, nós damos banho no mundo, sinceramente, ao ponto de, enquanto eu trabalhava na Dedin, eu me recordo perfeitamente, né, que todos os fabricantes adequaram os seus equipamentos ao longo da sua história, né, porque tudo era muito superdimensionado, né. E uma vez eu recebi uma reclamação de um usineiro, né, pô, Fayad, vem aqui que a destilaria não tá legal, não sei o que aconteceu, tá, nós fomos lá e a destilaria, eu não me recordo agora, mas eu acho que era de 800, 600 metros cúbicos por dia, 600 milhões de litros, e aí ele, pô, não sei o que está acontecendo, não está indo tal, e nós fomos ver o que estava acontecendo, e estava produzindo 750, muito bem tal. Olha, tá produzindo bem, não sei o que está acontecendo. Ah, não é, sabe? Aí o cara abriu o jogo. Sabe o que é? Antigamente eu comprei uma destilaria de você de 600, tá tocando com 900. A que eu comprei de 300, tá tocando com 500, 600, né? Então, isso, o mundo tá acabando com isso, né? Essa margem, essa gordura que existia nas instalações está acabando. Ah, apesar de que a gente aqui no Brasil, como estava falando, dá nó em pingo d'água, né? Então, vê bem, paradas. Evoluímos na indústria muito. Nós passamos aí do patamar de 90, hoje o patamar de excelência é 98% de disponibilidade. Tem usina que pontualmente, um ano ou outro, aí consegue 99%. Então, eu vou te falar, uma banda muito boa de trabalho entre 97 e 99 está bem razoável. 98 eu acho muito bom, um número excelente, né? Então evoluímos muito nesse sentido. Pensando na agrícola, apesar de que não é o foco, né? A gente precisa, o que eu sempre falo é isso, né? Não adianta você investir numa área e deixar a outra capenga. Quer dizer, quando você para um minuto na indústria, você não está parando a indústria, você está parando a indústria. Você está parando a agrícola, você está parando uma cadeia de pessoas, uma cadeia de processos enorme, né? Aí o pessoal me fala, não, mas a agrícola não para, tá sempre tem atividade, né? Não, é verdade, mas teria atividade do mesmo jeito se não tivesse parado? Quer dizer, na verdade você estaria produzindo trabalho, né, de uma outra forma, num outro ritmo, se a usina não parar.
No lado agrícola, por exemplo, nós temos várias usinas aí que têm programas de agrícola zero parada, né? Quando, às vezes umas com 1% parada, alguma coisa assim. Então, nós evoluímos muito, sim, Vico. Eu diria que isso não vem só através de equipamento. A gente precisa lembrar que tem várias empresas novas aí, com equipamentos novos, que performam muito pior do que com equipamentos velhos. Tem de tudo, né? Tem equipamento novo com performance boa, tem equipamento velho com performance má. Então, veja, no, idade do equipamento não tem relação direta com a performance, com disponibilidade, com a produtividade, com rendimento. É muito pelo contrário. Os equipamentos mais antigos, eles toleram, eles são mais tolerantes. Por exemplo, quem lembra aqui da velha e boa volandeira, né? Que você socava, dobrava a moagem e a volandeira lá quebrava o dente, mas terminava a safra, né? Ia embora, tá? Hoje você tem um pitching numa engrenagem de um redutor, você para. Não estou aqui defendendo, fazendo apologia à volandeira, aos equipamentos antigos. O que eu estou falando é que houve uma evolução grande e houve também uma adequação de todos os fabricantes aí com as capacidades dos seus equipamentos, né? Antigamente você comprava um motor, o motor de 50 rodava com 100 cavalos, né? Hoje não, se der 51, 52 já dá pau, né? Então é uma tendência mercadológica, né? Não, mas inclusive só fazendo uma complementação, a época em que eu entrei no Planalçúcar, isso foi em 80, mas todos os projetos de destilaria da época do Proálcool passaram por nossas mãos para serem aprovados ou não, ou adequação, etc. Tal. E eu me lembro perfeitamente que um dos diretores de uma grande fabricação, de um grande fabricante de bens de capital, numa conversa de questionamento, você, e aí tinha o nosso saudoso Cláudio Lopes, calculista, né? Engenheiro químico calculista, ele falou assim, viu, essa coluna aqui, você está vendendo ela de 600? Exatamente o que você falou. Ela é de 900. Né? Aí o cara fala assim, sabe o que é? A gente precisa dar garantia que vai produzir 600. Porque se vai produzir mais, tudo bem. Só que se produzir menos, vai ser um problema. Então, ela é para produzir 900? Se o cara produzir 600, ele vai estar super feliz. Ele não sabe. Eu falei, mas, enfim, e quanto custa mais? Eu falei, não, a diferença não é tão grande. E foi o início do futebol. Então, essa tática, vamos dizer assim, foi mais para... talvez até como incentivo, né? Porque eu me lembro que isso aí ficou meio que mantido em segredo e a gente, em algumas reuniões, para nós que faziam reuniões cotidianas da indústria, da agrícola, e você conversava com o pessoal, falava, pô, eu estou com o aparelho lá de 300... Eu estou tirando, olha, está batendo nos 500, cara. Aí o cara fala, puta, o que é isso? E tinha uma concorrente, né, dessa grande empresa de bens de capital, que o aparelho de 300 era de 300 mesmo. E o cara falou, pô, eu não consigo chegar no não, porque lá, a técnica, o fermento, o zepa, é nada disso. É que a coluna era de 900, o cara, inclusive, ele estava subutilizando a coluna. E, realmente, hoje a gente vê que mudou. Por quê? Porque o custo, inclusive, de fabricação, ele está associado à produtividade, né? Você quer, tipo, ar-condicionado, tá? Da área, um ar-condicionado de 9 mil BTU custa X. Um de 20 mil BTU custa 2X ou 3X, enfim. E é assim na usina. Então, aquelas moendas, né? Puta, não, diz que é para moer 500 toneladas por hora. Estou com... quase mil, pô. Aí você vai lá, a moeda tem 90, 54 por não sei quanto, ué, lógico, dá para moer 2 mil toneladas por hora. Então, mas sabe qual é o interessante disso tudo? É quando você compara o mesmo equipamento fabricado para cá ou indo para algum país, aí, Estados Unidos, América Central, a gente também produz mais em relação a ele, sabe?
Então, o que acontece, né? Lá fora o pessoal trabalha um pouquinho de salto, de sapato largo, né? Com folga em capacidade. E nós, as usinas novas ainda têm que ser preenchidas, né? Então, ainda, no nosso caso, ainda tem esses casos. Nós temos várias usinas que a gente é contra a lei da física, né? O Goa deve estar se mexendo no túmulo, porque as fórmulas dele não funcionam, muitas vezes, para a realidade brasileira. Então, tentando assim resumir, né? Evoluímos muito e tal. Eu falei a parte boa, né? Agora, qual a parte negativa disso tudo, né? Nos falta ainda muita disciplina no setor, sabe? Essa disciplina tem um custo. Isso é gestão de ativos, pessoas, né? Não estamos mais falando agora de equipamentos. O lance é tirar leite de pedra mesmo, né? Como fazer isso, né? Então, em cada unidade que eu vou, eu vou como consultor, eu levo 90 e tiro 10, quer dizer, eu entendo como aquilo, que alguma coisa que a pessoa faz de diferente e tal. Esse é um pouco o papel do consultor, é dar liquidez para o mercado, né? Liquidez tecnológica, inclusive. Então, que acontece? Você entende, sempre tem uma sacada, alguém que faz alguma coisa diferente e que obtém um resultado melhor. Isso não é fácil ver em outros setores. Não é fácil, né? Esse é um asset, é um ativo que nós temos no nosso setor, muito interessante. O que eu defendo é que isso seja feito com mais critério, quer dizer, mitigando riscos, né, tal. Muitas vezes a gente vê algumas coisas sendo feitas, né, que dão certo, às vezes, né, e às vezes dão muito errado também, né. Então, fazer esse negócio, usar a nossa criatividade, né, do brasileiro com disciplina, com técnica, etc., é o mundo dos mundos que nós ainda não alcançamos. Eu acho que esse é o passo que a gente tem que avançar, entendeu? É aproveitar o que a gente tem de bom, mas aumentar a disciplina, que esse realmente não é o nosso forte, né? Não é o forte do brasileiro, né? Tem mudado muito essa realidade, né? Mas ainda em usina a gente precisa avançar bem, né? Critérios, por exemplo, você vai fazer um teste, critérios de segurança, né? Ver se vai afetar o meio ambiente, está em sintonia com as outras áreas, quer dizer, tudo isso melhorou muito, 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 mas tem muito a melhorar do meu ponto de vista ainda. Bom, está aberto, eu achei que o microfone tivesse fechado. Mas se a gente for pensar, você falou 30 anos, eu acho que não é tanto tempo assim, tá? Eu acho que dá por volta de uns 20 anos. Tá? Essa mudança de paradigma do empresariado brasileiro, do setor sucroenergético, eu acho que num determinado momento da história, o pessoal começou a ter uma consciência de que o setor tinha que se profissionalizar. E também um outro fato que ocorreu foi o ingresso das multinacionais no setor. E isso mudou radicalmente a visão, vamos dizer, não só dos antigos senhores de engenho, tá? mas pensando, pô, se eu não me modernizar, se eu não me atualizar, eu fecho. E, de fato, nós vivenciamos uma situação, nós tínhamos aí quase 400 unidades, chegamos a 180, depois retornamos aí na faixa, porque o pessoal realmente, alguns não acreditaram que se não se modernizassem, eles ficariam para trás e ficaram, tá? E uma coisa que você falou, a mudança, e não é só de comportamento, não é só de hábito, é mudança total de paradigma. Quer dizer, mesmo uma empresa familiar, se ela não entender que aquela empresa ela deve gerar lucro não só para a família, mas tem todo um cenário por trás, como você falou, meio ambiente. Agora está pegando a ESG, né, que é
Environment, Social and Governance. Pô, o pessoal está investindo muita grana, porque se não tiver apto a atender as exigências do mercado externo, principalmente em relação ao ambiente, à sociedade, à gestão, o cara fecha. Tá? A gente recentemente recebeu uma demanda aí de um... Será que o Fayad caiu? Não, né? Bom, eu vou continuar aqui. Eu desliguei para aliviar a rede aí, mas eu deixo ligado. Uma demanda de uma unidade que teve problema num álcool, o navio chegou na Europa, voltou. Porque não estava de acordo. Não é só o padrão de qualidade, de especificidade técnica, mas tinha uma série de exigências ali também, que ele falou, não, olha, esse álcool não importa para a gente. Quer dizer, quanto custou essa operação? Está certo que, como todo brasileiro, a gente tem um jogo de cintura e uma criatividade para resolver soluções fantástica. Esse álcool, eu posso dizer que o navio voltou vazio, ele não descarregou o álcool no mar para os peixinhos fazerem caipirinha. Tá? Então, é bem por aí. Eu acho que você foi muito feliz em citar essa parte, quer dizer, a gestão de ativo, o principal ativo numa empresa é o ser humano. E aí que as pessoas têm que cuidar com muito carinho e vamos dizer assim, promover a manutenção com capacitação, com treinamento, com reciclagem de conhecimento. Quantas vezes a gente vai numa usina, está lá o cara fazendo a mesma coisa e você fala, ó, não faz isso, conta disso. Você explica todo, você vira a costa, ele volta a fazer o que ele está fazendo até a hora que é divertido, até ser mandado embora. Daí manda embora, pô, mas eu, minha família, não sei o que lá. Isso, inclusive, com EPIs, né? Que não é a sua área, mas nós tivemos uma discussão aqui com o pessoal da Raiz, o que chama, Marcos? O Malerba e o Carlos. E eles falaram, realmente, é um problema não só das gerências, das diretorias, mas até do pessoal colaborador. E a gente vê muito isso, né? Hoje mesmo, eu estava na usina, tinha uma válvula com uma gotinha de xarope caindo, né? Eu falei, estão jogando dinheiro pelo ladrão, pelo ralo, literalmente, né? A solução, ignoraram um balde ali. Entendeu? Não, é a solução de brasileiro. Eu falei, bom, isso aí depois você leva para lá, mas que vai estar contaminado. Enfim, ele falou, não, depois amanhã a gente passa aqui. Aí ele olhou para mim e falou, Vico, fim de safra, cara. Não tiver uns remendos para fazer, esquece. Daqui a pouco está tudo no chão. Eu falei, mas são detalhes, né? Roberto Carlos falava, são detalhes, mas esses detalhes, no fundo de uma safra, no fim de uma safra, essa diferença em termos financeiros é bastante grande. Em commodities, né, Vico? O centavo faz uma diferença enorme, né? É essa cultura, né, cada vez maior de trazer esse centavo pro acionista, né, é que muitas vezes não cai a ficha, né? Não, isso aí é um vazamento, mas é um vazamento pequeno. Não, isso aí é uma quebra, é frequente, mas é pequena. Mas a somatória dos pequenos é que é o problema, porque o grande, todo mundo está vendo, desde do presidente até o chão de fábrica, uma quebra constante de uma moenda, todo mundo sabe, o primeiro terno, aquele terno lá é complicado, mesmo sempre rachou, tá lá. Agora, e aquela falha que oculta, que ninguém vê, esse é o nosso problema, esse vazamentinho que você falou, a somatória deles é que é difícil. Então, esses problemas crônicos, eles só são resolvidos através de pessoas.
os grandes também, né? Mas os grandes, todo mundo está no binóculo de todo mundo. Agora, no microscópio não está, entendeu? Está no microscópio de poucos os problemas sistêmicos, né? Você falou um negócio certo, né? A gente está se referindo aí aos últimos 30, 35 anos, porque é o meu horizonte de trabalho, né? 35 anos para cá, né? Mas, na verdade, a grande evolução... Você é fiote, né? A gente tem 41 já de chão de fábrica. Eu comecei a trabalhar em 85, são 36 anos. Vai. Então, né, o que acontece na prática, né, que a gente vê? A grande evolução foi... 2000, né, que começou, nós tivemos aquela super safra de 98, aí começou a ter problema de seca, nós tivemos uma situação muito semelhante, inclusive, a essa, tivemos geada, tivemos seca, tal, foi 99, 2000, e aí o preço disparou, que é o que está, exatamente o que está acontecendo agora, né, a gente pensa que vai morrer, né, e aí o preço dispara, né, e salva a lavoura, literalmente. Então, isso aconteceu nos anos 2000, aí veio aquela onda de investimento, começou a vir, né, com o aumento do preço, e foram aí, a gente não pode esquecer que nós dobramos de tamanho em 10 anos, nós fomos do patamar de 300 milhões para 600 milhões de toneladas de cana por ano. Então, isso gente, não, nenhum setor... aguenta uma porrada dessa sem impactos, entendeu? É muita alavancagem, você, ainda mais num setor que depende intensamente de mão de obra, que nem o nosso, entendeu? Então, nós não tivemos capacidade de formar a contento essa mão de obra toda em uma década. Então, tem gente que está sendo formada ainda, entendeu? Está em constante processo de formação. Por quê? Porque não é fácil ver, mesmo multiplicar grandes grupos que multiplicaram, seja em Mato Grosso, em Goiás, ou qualquer coisa assim, suas unidades, né? A princípio se pensou, não, eu vou mandar uma turma daqui, eles treinam, eles vêm para cá, fazem um treinamento na unidade, e a gente manda meia dúzia de gente daqui para lá e boa, né? Lê do engano, não foi bem assim, né? Você formar gente nesse setor é uma década, é um tamanho bom, né, de tempo, entendeu? Então, esse é o trauma que o setor viveu e muita gente quebrou por conta disso, né? Não soube gerir essa transição. E aí, quanto mais de fora era o sujeito, né, o setor, as multinacionais sofreram muito, né, negligenciaram esses fatores, né, acharam que era uma questão de know-how, de equipamento e pá, e viram assim com um volume de dinheiro interessante, né, para investir no setor, só que o dinheiro ele compra a velocidade, mas a qualidade ficou a desejar em muitos lugares, né. Então, usinas que se dimensionaram para moer aí 1 milhão no primeiro ano, 800 mil toneladas no primeiro ano, e não moeram, puta, lotado, né? Quantas usinas fizeram isso? Ninguém fala isso, mas a usina quebrou. A usina, quando ela faz isso, ela quebrou no primeiro ano, porque ela pode até recuperar o seu montante de dinheiro, economicamente falando, financeiramente nunca mais. Se você se dimensionou para trabalhar a sua tira, a sua taxa interna de retorno, nunca mais você vai recuperar. Não tem o que fazer para recuperar aquele negócio. Entendeu? Então, aí o investidor externo, que só veio com a visão financeira, né, ele percebeu isso. E aí a primeira coisa que ele fez, o que é isso? Puta, vende esse negócio. Grandes empresas entraram e do jeito que entraram, saíram, né? Grandes grupos, né? Alguns estão à venda e não conseguem ser vendidos, né? Então, essa negligência que não foi consciente, né, realmente foi uma negligência totalmente inconsciente, né,
A gente mesmo que estava no setor, a gente não sabia o tamanho da encrenca que era crescer nessa velocidade, né? Não sabia. Quando começamos a crescer, que a gente percebeu a dificuldade. Só que aí, né, você que está no meio e tal, você trabalha o dobro, contrata a gente e tal. Mas teve, isso tudo teve um custo, né? Inflacionou o setor, terras. O que inflacionou de terra no Brasil é brincadeira, né? E é um advento que não parou, né? Nós estamos sofrendo agora uma inflação de terras que é enorme. Por conta de quê? Cresceu rápido, agora o que aconteceu? O preço aumentou muito, né? Então, terra acompanha preço de commodity, né? Aumentou a commodity, aumentou o preço. E tá vindo, né? A gente não sabe onde vai parar, porque se as commodities aí metálicas estão dando sinais um pouco de fragilidade, que o ritmo pode dar uma baixadinha, as agrícolas não. As agrícolas continuam, né? Você vê que a cana está até atrasada em relação a milho, em relação à soja. Agora, há muitos anos eu não via a bolsa bater acima de 20 centavos de dólar por libra peso. Então. E aí está 20, 22, chegou a 23. Quer dizer, há quantos anos isso não acontecia? Até a gente estava comentando exatamente com o pessoal semana, hein? Quinta-feira. A safra teve uma redução de colheita em função de seca, de queima, principalmente, né? Acho que nós nunca tivemos tanto canavial queimado, aqui em São Paulo, principalmente, como nós tivemos esse ano. Tá? Isso aí, essa seca foi semelhante lá 2001, se eu não me engano, alguma coisa semelhante, mas esse ano acho que foi mais bravo. Mas, em compensação, o preço do açúcar disparou, do álcool disparou. Então, Exato. embora o volume de cana tenha sido menor, a lucratividade do setor aumentou bastante. Sem dúvida. E outra coisa que interferiu é que hoje qualquer aplicação que você coloque em qualquer ativo aí de bolsa, a rentabilidade, a bolsa é uma loucura, a bolsa só está dando negativo. O cara espiando a China, baixa a bolsa aqui. O que o pessoal está fazendo? Migrando para ativo real, principalmente terra, né? Meu pai sempre falava: o que tem de terra, tem. Cada dia ela vai custar mais caro porque o homem não constrói terra, né? E aí eles falam: bom, eu precisava ter terra pelo menos embaixo da unha, né? Então, enfim, Tá isso é bem certo. aí mesmo, tá? Mudou, tá mudando, e como você disse, onde e quando nós vamos parar? Eu, particularmente, eu acho que não tem um retorno, sabe? Eu acho que nós estamos iniciando uma fase muito legal de profissionalização do setor. Ah, não, esses grandes grupos, as multinacionais, existe uma certa ilusão aí. Eu participei em 2011 de um Globetrotters da Raízen, veja bem, 2011, são 10 anos. Eles me convidaram para fazer palestra nas universidades do Brasil, onde poderiam ter usinas de cana, usinas de açúcar e álcool, para falar o que era o setor, porque há 10 anos atrás eles já tinham um projeto de investimento pensando em 2050, ou seja, a longo prazo, com investimentos vultuosos, e eles, na época, falaram: nós precisamos preparar a juventude para amanhã. Mas o amanhã dele, veja, é 2050. Aí, quando eu fui para a EPE, o pessoal falou: não, vamos fazer um programa a longo prazo para 2020. Falei: 2020 é amanhã, gente. Isso foi em 2011, 2012. Então, veja a mentalidade. E é o que está acontecendo agora, né? Então, eu não vejo assim, graças a Deus, e a gente está no setor, eu não vejo como retroceder. Então, aquela curva que a gente tinha, né, Fayad? Ah, outra, uma safra boa, outra péssima, outra ótima, outra péssima. Essa amplitude nessa senoide constante, ela diminuiu bastante. Então, não tem mais a safra ótima e a safra péssima. Não, é uma safra boa, uma safra mais ou menos. E assim vai. Agora, tudo em função de investimento e de visão. E essa área sua, que até pouco tempo
e eu diria que em muitas usinas, se você falar em gestão de ativo, o cara fala, não, mas eu mando fazer reforma da camisa todo ano. É, tem de tudo, né, Vico? Aí tem esse tipo de postura, tem realmente entender, é interessante que a venda do serviço da gente é muito customizada, porque você precisa entender o cliente que entende o que é isso, o que é agregar valor a uma cadeia que ele já tem, uma cadeia produtiva que ele já tem, e ele precisa querer, porque dá trabalho, entendeu? Dá trabalho, porque principalmente são pessoas que fazem esse resultado, né? Não é, esse trabalho que a gente faz não consiste em comprar equipamentos e comprar, né? Mudança com o que você tem, o que a gente pode tirar mais, né? Então, é um trabalho que incomoda, sabe? Incomoda mesmo, a gente sabe disso, porque tem que mudar paradigmas, tem que mudar uma série de coisas. Tira a pessoa da zona de conforto. É um trabalho que dá, mas é muito prazeroso quando você começa a ver resultado, começa a ver o retorno do trabalho. Aí todo mundo no primeiro ano é um pouco assim, sabe? E depois começa a fluir a coisa, aí é super prazeroso, né? Porque como a gente falou, é meio de que tirar leite de pedra, né? Onde estava esse milhão que eu não achava, né? Tá aqui, é muito legal. Muito legal. E aqui para nós, né? Em commodity ninguém consegue controlar preço, não adianta. É um preço taxado, regrado pelo mundo, né? Então, é quase que uma ditadura econômica, né? Você está à mercê do mercado. Então, você tem que fazer a sua lição de casa. O grande problema é que anos que nem esse podem dar a ilusão, né? O que o pessoal faz? Às vezes, se o sujeito investe errado, é um problema sério, né? Porque é aquele negócio que eu falei, não dá, investimento errado não deu retorno. Nós vimos grandes grupos quebrarem assim, né? O cara investiu errado, o cara era do setor, conhecia, tá? Vai na hora de investir, investiu errado. Reverteu, porque esse mercado, do jeito que ele está bom, né? Eu concordo com você que não está dando cheiro nenhum de reverter, muito pelo contrário, porque está parecendo que é uma década das commodities de novo, né? Que nem nós tivemos aí nos anos 2000. Todas as commodities agrícolas estão na frente da cana, né? Você pega soja, milho, tudo está na frente da cana, e enquanto eles duplicaram, triplicaram, nós nem duplicamos ainda, né? Então, agora, você vê isso pelo preço da terra, né? Você vai em Mato Grosso, a terra está mais cara que São Paulo agora. Uma loucura, né? Eu nunca tinha visto isso. Mas por quê? Lá é indexado pela soja, né? Tal. Então, está tudo disparando, tudo disparando. Então, esse trabalho assim, de formiguinha é que eu acho que é a grande lição aí da década, porque essa bonança não veio para sempre também, né? Ela tomara que fique um bom tempo, eu concordo com você que deve ficar um bom tempo, mas em commodities a gente precisa estar preparada para os vales. Sim, não, Darwin falou, seleção dos mais aptos. Os mais aptos sempre vão sobreviver. Isso, e aí a gente sabe que muita usina vai mudar de torno, vai fechar, isso aí faz parte da seleção natural, né? Já vem fechando, né? Quantas usinas... Fechar é até modo de dizer, né? Mas já... Quantas usinas já transferiram, foram transferidas de mãos, né? Foi a Divico. Deixa eu ver se tem alguém que quer fazer algum comentário. Opa! Pessoal. Parece que eu falo muito, né? Daqui a pouco vai quebrar o meu microfone. Vai quebrar o meu modem, né? É que ninguém sabia. Desculpa. Primeiro, deixa eu deixar claro aqui. A amizade que a gente tem com o Fayad é... Mas eu falei que meu modem queimou domingo. Eu falei, sabe o que é? Quando você usa muito o microfone, queima o modem. Eu não sei. Então, pessoal, se alguém quer fazer algum comentário aí, algum questionamento para o Fayad, aproveitar. Parei agora. Eu gostaria de ouvir uma pergunta. Eu não consigo ficar quieto. Eu não sei se o Alex está aí.
O Alex é da área de biogás, tá? Okay. Então, sim. Então, legal, Alex. E o que a gente está vendo é que começa a existir uma tendência das usinas a, vamos dizer assim, ciscar nessa área. Sim. Tá? E aí eu quero saber, não sei, Alex, a sua visão, mas... Porque na área de processo, fabricação de açúcar, álcool, de geração de vapor, blá, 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 isso a gente também que tem um pouquinho noção. Agora, essa área de biogás, que é uma pergunta que... Como é que você faz aí numa manutenção de um biodigestor, numa vamos dizer, num mapa ou num planejamento, né? Que, enfim, fique à vontade. Não sei se você tem curiosidade. Eu tenho muita curiosidade nessa área e a gente está pensando um pouco mais à frente. Desculpa, chega. Então, para que nem no meu caso, em biodigestores de lagoa coberta, eles têm uma... Se não ocorrer a falência do biodigestor, por erro, ele tem 5 anos, né, para você dar manutenção. Então, tem um prazo. Né? Aí tem as manutenções preventivas. Ah, aconteceu alguma coisa, furou a cúpula, que é a parte do gás, né, onde armazena o gás. Aí tem que ter manutenção naquilo para não ter vazamento, não formar bolhas dentro do digestor, porque aí você tem que tirar toda a manta. Nos reatores UASB, é a mesma coisa, assim, mas é se ocorrer alguma falência do biodigestor, né, que nem os de lona mesmo, que eu estou trabalhando agora, é isso, né, eles dão uma manutenção a cada 5 ou 10 anos, dependendo do fabricante, problemas aí, então é, e nos reatores CSTR, que é de concreto, eu não sei a quantidade, mas aí vai depender de sódio, né? Na vinhaça, agora que eles usam o CSTR para mencionar o sódio de filtro, aí tem tem que ter uma manutenção preventiva, né? Para tirar os sólidos que vão decantando. Não sei se... Legal, Alex. Acho que também é um grande desafio, que, né, que é mais uma função aí, antes que era só açúcar, só álcool, né? Depois foi para energia, agora para daqui a pouco para biogás, daqui a pouco para hidrogênio, tá adicionando outros produtos aí, né? Então acho que isso é uma coisa que também vai, é nessa linha que o Bico falou, porque o biodigestor de vinhaça, ele na entre safra que faz, né? A gente estava tendo uma discussão esses dias com o pessoal de fora do Canadá para falando, né, cara? Setor de frango, boi é uma coisa, da cana é outra, né? Porque você para, você não tem mais vinhaça, né? Como que você mantém isso, né? E, então é mais um desafio. Mas eu queria puxar uma outra coisa para fazer um link com o que vocês estavam falando, até para você comentar essas duas coisas, que é a questão do ESG que o Vico falou, né? A gente tem visto essa tendência, né? E por que que virou uma tendência, né? Porque grandes fundos de investimento começaram a limitar o dinheiro para empresas que não cumpriam os requisitos daí do ESG, né? Então, quando você limita o dinheiro, acaba as empresas tendo que se adequar, né? Então, acho que isso é uma coisa que daqui a pouco também vai chegar no setor, né? Então, não só a qualidade do seu açúcar, do seu álcool, mas os outros requisitos aí do ESG, que é um que você falou, que é a gestão de ativos, né, de pessoas, que ainda no setor, Fayad, na minha visão, não é muito, muito bem feita, porque a grande maioria ainda demite todo mundo, né, na entre safra. Queria que você comentasse isso, o percentual aí de empresas realmente que usam esse pessoal na manutenção depois, porque a gente estava até no bate-papo aqui igual esse de pessoal de RH, eles questionando isso, né, que era... O custo alto de você demitir, perder todo aquele treinamento que você fez com esse pessoal, depois você contrata de novo, não é a mesma pessoa, é outra pessoa que vem de uma outra indústria, a indústria que você trabalha é diferente, então você perde aquele ativo que você investiu o dinheiro nele para formar e depois você tem que formar novamente. Né? Então, a sua visão aí, primeiro disso, é se realmente esses ativos de pessoas estão sendo ingeridos
E segundo, o impacto que o ESG vai provocar aí na gestão desses ativos, né? Não só dos ativos industriais, mas também de pessoas e outros ativos, até sociais, dessas pessoas, para cumprir os requisitos do ESG. O que você tem visto? Está mudo aí, cara. O microfone está mudo. Ok. Veja, quanto a essa questão da gestão de pessoas, né? Isso é um caso antigo, né? Antigamente, hoje nós estamos falando com indústrias aí, com 200 funcionários, 250 funcionários, né? Na indústria, né? Antigamente, a gente tinha empresas com 400, 450 funcionários, né? Era bem maior o contingente de pessoal, né? O que acontecia é que tinha um grande contingente que realmente ia para a rua no final da safra, né? O volume de safrista era muito grande. Hoje eu diria que isso, esse impacto diminuiu muito, sabe? É muito menor. A minha linha de conduta normalmente é tender a colocar um quadro equilibrado para você ter o menor número de movimentações de safra entre safra possível, né? Há empresas que conseguem se adequar bem a ponto de não dispensar gente, por exemplo, na entre safra, porque utiliza a mão de obra como um auxiliar, um cara que vai sendo treinado, que depois vira um operador, etc., né? Então, há tudo quanto é tipo de indústria. Mas eu diria que gente ficou um artigo de luxo, né? Hoje nós somos caros, né? Hoje, antigamente, você mandava pintar a sua casa, era 10% era para o pintor, 90% era tinta, entendeu? Hoje você manda pintar sua casa, é 50-50, se não é 60 para pintor e 40 para tinta, entendeu? Então, tudo isso está mudando muito, não é só na pintura, mas na indústria, em todos os setores, né, da economia. Então, além de que pessoas, a gente não pode ignorar que tem todo um aspecto social. Tem um aspecto também indireto, que pessoas demandam processos também, né? Então, as empresas elas se equilibraram muito hoje a ponto de ter minimizado muito isso que a gente está falando, tá? O volume de safristas é muito pequeno. Hoje, uma empresa de 3 milhões de toneladas, se ela tiver uma moenda só, ela toca tranquilamente com 280 funcionários, 250, e isso está virando uma tendência cada vez maior, né, com automação, mecanização mais confiável, tudo isso, né? Então, eu diria que não é que acabou o problema, mas nós estamos num estágio bem mais avançado do que estávamos há 20 anos atrás. Sempre vai ter o que evoluir, né, Max? Sim, não, com certeza. Quanto ao biogás, só uma palhinha para tentar voltar lá no biogás, a gente não pode esquecer que o biogás é um processo que a gente fabricou novamente, né? 30 e poucos anos atrás tinha biogás já, né? O problema... O problema era fechar a conta, né? A gente não conseguia fechar a conta, né? E cada vez que a energia se valorizar, mais fecha essa conta, né? A gente vai conseguindo consolidar. Outra coisa, né? Quando você faz a biodigestão, você está sacando diversos componentes indesejáveis, né? Que vão normalmente gerar odores para a sociedade, regional, etc. Então, tudo isso vem de encontro também a uma questão social, né? Então, tudo isso faz com que, viabilizando o preço da energia, com certeza é um caminho. Nós fizemos um trabalho no passado, gente, não lembro há quantos anos atrás, mas nós catalogamos como 150 produtos possíveis. A gente tem que pensar que a cana ela é um hidrocarboneto. Ela dá o açúcar, a cadeia, né, da cana toda, ela é um hidrocarboneto que funciona como um Lego, você pode montar muita coisa
depois, né? É, você consegue montar até um diesel, né? Com a cana. Então, é infinito esse caminho, né? Nós vamos descobrir muita coisa. A hora que, eventualmente, o etanol ficar inviável, eu não acredito, mas que eventualmente possa ficar inviável como combustível, não vai faltar alternativas para conversão em outros tipos de produtos. É um tema sempre de viabilidade econômica, né? Tem que fechar a conta. Já fechou a conta, vai embora, né? Você ia falar, Marcos? Perfeito. Alex, você ia comentar alguma coisa? Não, é que, como ele comentou, né, eu presenciei, né, eles falam que é a terceira vez que o biodigestor tá voltando, né, teve lá atrás, no passado, né, pessoal, biodigestor, e depois com a parte de crédito de carbono também que caiu, e parecia que, quando eu entrei no meu mestrado, parecia que o biodigestor não ia se recuperar, ia ficar só naquilo, pesquisa, e agora um boom de novo, é por causa que nem ele falou, da energia, né. Está cada vez mais cara e está se tornando viável como biodigestor. A gente tem que pensar que no futuro, né, no futuro tudo é energia, né, porque se você vai produzir um alimento, você precisa de energia para produzir esse alimento. Então, a energia é a matriz de tudo. Se você conseguir canalizar a energia para processos internos e canalizar para outras questões aí, o futuro, o próprio alimento, ele vai ser uma função, né, uma derivada aí da energia, né? Se você tem energia, você vai ter tudo, né? No fundo é isso. E até um link com o que você falou lá no início, né? A dependência, cada vez maior que a gente depende da tecnologia, ou seja, a humanidade está cada vez mais precisando de energia, né? A evolução da humanidade está proporcionalmente vinculada à quantidade de energia que a gente tem para consumir. Então, realmente é isso que você falou. Eu já fui nessa linha de achar que o álcool, realmente, depois que substituísse, não tivesse, mudasse a matriz aí de mobilidade, realmente a gente ia, não sabia o que ia fazer com essa cana, mas aqui mesmo no Hub a gente já está trabalhando com isso, com vários bioprodutos, várias outras frentes aí, realmente, assim, acho que é um mercado, igual você falou, tem infinitas possibilidades, né? Principalmente de produto, né? O Vico aí pode até falar que você fala de que o produto precisa de carbono, né? De açúcar, e açúcar é mais barato do que o nosso, né? Então, assim, a gente tem infinitas possibilidades e que muitas indústrias não viram isso ainda, né, Vico? Vem ainda pegar uma indústria aí, até porque uma vez, Vico, tem que pegar uma indústria que está falindo, vamos produzir bioproduto, vamos produzir açúcar, álcool, entendeu? A potência disso é muito maior, né? Então o campo é gigantesco, né? Fala, Rico. Não, exatamente, eu tenho uma visão, eu falo que até lá estarei vivo com as viquetes indo em usinas viquetes, porque quem não sabe, são as seguidoras e as minhas orientadas, né? Que eu não vou aposentar, porque imagina, eu morro louco. Mas a usina em 2050, ela vai estar produzindo açúcar, que é o alimento calórico mais barato do mundo, se você considerar unidade calórica por unidade monetária. Vai estar produzindo eletricidade. Algumas vão produzir ainda etanol para colocar naqueles carros, eu falo aquele Fiat azul calcinha e aquele Golzinho bege dedicado, que tem afogador, que tem carro rodando. Então, vai ter que ter um pouco de álcool hidratado ainda para abastecer, mas, via de regra, a via principal, na minha visão, vai ser eletricidade a partir de hidrogênio do etanol, a partir de hidrogênio do biometano, da vinhaça, a partir de hidrogênio da gaseificação de bagaço e palha. Ou seja, eu até comento, agora estou falando que a cana é a maior bateria solar do planeta Terra. Nós conseguimos armazenar a energia do Sol em forma de açúcar e, na realidade, em hidrogênio. Tá? A gente tem que pensar, e eu não tenho qualquer dúvida, que a mobilidade do futuro está baseada na eletricidade. E a cana vai ser uma das grandes
fontes de oferta de eletricidade do mundo. E além desses produtos, óbvio, açúcar como alimento, o hidrogênio gerando eletricidade, a área de bioprodutos, que é muito pouco explorada ainda. Ou seja, precisa... A gente exporta matéria-prima e compra vitamina, compra aminoácido, compra enzima, compra proteína de fora, produzido com base no caldo da cana. Poucas pessoas sabem. O glutamato monossódico, não posso citar o nome, mas em português, na tradução, chama Real Sabor, que é de um japonês que é o nome vermelho, né, que todo mundo usa, que não, porque isso aí dá câncer, dá pressão. Não, esse sal ele é feito a partir de uma bactéria cultivada em caldo de cana que dá o ácido glutâmico que vai dar o glutamato monossódico. E eu uso isso aí, inclusive com pipoca, é uma coisa fantástica. Tá? É uma maneira de consumir cana-de-açúcar. Então, olha, tem aminoácidos, sais, aromatizantes. Poucas pessoas sabem, o RNA da levedura, o Japão usa para flavorizar produtos cárnicos. Onde que a levedura é produzida? No caldo de cana, gente. A parede celular da levedura está sendo utilizada como corante de alimento, que ela não é alergênica. Então, existe um mundo pouco explorado no Brasil. Eu me lembro, na década de 80, 90, você ia falar para um usineiro, falar, pô, você não quer fazer coisa simples, né? Ah, não, tá bom, açúcar e álcool já dá uma dor de cabeça, não inventa. Só que aí você tem todo o mercado, veja, o mercado de carbono, pensando no meio ambiente, na situação em que, a partir do momento que eu tiver mobilidade elétrica, com caminhão elétrico, trator elétrico, ô, Vico, você está sonhando? Não. Essa semana, agora, saiu uma reportagem na Europa, a própria Airbus já tem um avião movido a hidrogênio. Locomotivas movidas a hidrogênio. De onde eles vão tirar esse hidrogênio? Da água do mar? Vai secar o mar. Nós temos uma fonte inesgotável de hidrogênio e renovável. Então, eu acho que tem que mudar um pouco o foco. Essa moçada que está entrando, eu acho que é fantástico. Ou seja, não tem como fora. A cana está acabando com grãos. Não, onde tem cana tem produção de grãos, né? Reforma de canavial. Tem produção de carne com ganho de peso de 1 quilo por dia na entre safra bovina. Como? Ah, com bagaço pré-hidrolisado e leveduras da sangria, da fermentação. Ou seja, a gente vai fechar o ciclo, inclusive o ciclo carbono, ciclo de carbono do setor, ele é positivo. Vai ser muito mais positivo, quer dizer, ele não é positivo hoje, porque a gente usa diesel em trator, caminhão, no plantio, corte e transporte de cana. Na hora que a gente tiver a eletricidade movendo tudo isso aí, o ciclo de carbono vai ser positivo. Aí, onde estão as biocoins que nós merecemos em função de não poluir e salvar o planeta? Tem um exemplo. Nós tivemos uma proposta aí de trabalho, de substituição de óleo diesel de um grupo. Eles usam 60 milhões de óleo diesel só para distribuir vinhaça nas motobombas. 60 milhões de litros. Você põe o litro de diesel aí quanto a 4, são 240 milhões de reais que o cara está gastando em diesel para distribuir vinhaça. Ele poderia muito bem ter um motor elétrico ali movido a hidrogênio proveniente do etanol ou direto. Enfim, tem muitas coisas novas que a Bioenergy Hub está indo atrás de tudo, né? A gente, por isso que chega sábado, domingo, eu já falei, eu não sei quando que é feriado, quando é sábado, domingo, horas, outro dia estão acompanhando nós, você não dorme? Eu falei, o que que é dormir? Mas, enfim, Faiado, eu acho que foi muito legal esse bate-papo, tá? Ah, tem muito bom. Para a gente conversar, né? Não, conte sempre com a gente aí nessas ocasiões, estamos sempre disponíveis aí, acho que é bom trocar uma figurinha, né? Sempre bom. Te agradecer, se você quiser fazer algum encerramento aí, algum
consideração final, mas te agradecer novamente aí pela disponibilidade, por trazer contato com a gente e poder bater um papo aqui sobre esse assunto fascinante aí que é gestão criativa. Não, eu que agradeço aí o convite de vocês, como falei, né, estamos sempre disponíveis aí para colaborar aí com o trabalho de vocês, que é muito importante, dar essa liquidez aí para o mercado é importante, porque fica cada um ilhado na sua oca, né, e precisamos dessa liquidez aí, isso aí tem um valor. E tem que ser por aí mesmo, porque juntar a universidade com o conhecimento da prático da turma e fazer... O lance é criar valor com isso, né? Esse é e não é fácil, a gente sabe que juntar, fazer os astros se alinharem não é fácil, né? É complicado, né? Todo mundo falar a mesma linha e trilhar é difícil, né? E a gente sabe que a rotina do dia a dia não é fácil também do pessoal das usinas, né? Então, tudo isso é um trabalho que tem que ser feito por alguém. Vocês, eu acho que acharam uma boa lacuna aí, vão ter bastante trabalho pela frente aí. E conte sempre com a gente. Beleza, já estamos contando, Fayad. Bom, pessoal, agradecer a todos aí que participaram, que assistiram nas nossas mídias também. Lembrando que esse bate-papo fica disponível lá no nosso YouTube. Basta acessar lá no Bioenergy Hub, vocês vão localizar. Acesse também nosso portal para saber os próximos eventos e ficar ligado sobre as notícias aí de inovação e tecnologia para o setor. Obrigado a todos e boa noite. Até a próxima. Obrigado, Fayad. Tchau.